Fala, estudante, aqui é o Adriano da Autodidatas Academy. E deixa eu te dar um aviso antes de começar o vídeo. Esse vídeo foi totalmente roteirizado, ok? Então, pode ser um pouco estranho, vai ser estranho para mim e um pouquinho para você, mas aguente comigo que o conteúdo vai ser interessante, dará o pontapé para o que eu tô pensando que o Autodidatas vai se tornar in the future, ok? Como repetir informações para fixar o conteúdo? Uma frase clichê e interessante que as pessoas costumam dizer é que a repetição é a mãe do aprendizado. Mas que repetição que é essa? Que tipo de repetição que é essa que as pessoas falam sobre quando falam que a repetição é a mãe do aprendizado? No vídeo de hoje eu vou te ensinar a usar a repetição e parar de perder o seu tempo estudando apenas para esquecer esse conteúdo depois. Oi, aqui é o Adriano do blog Autodidatas Academy. Meu trabalho é criar treinamentos que ajudem estudantes a atingirem seus objetivos no aprendizado. Se você quiser saber mais sobre esses treinamentos, só acessar o site autodidatasacademy.com, tá aí na descrição. Uma das primeiras coisas que, de forma quase intuitiva, a gente aprende a fazer na escola é a famosa revisão. Revisão antes da prova, revisão da apresentação do trabalho, revisão, revisão, revisão. O problema é que quando falamos de realmente aprender algo, ou seja, que aquilo fará parte do seu repertório, de que se integrará às opiniões que você tem no mundo, a maneira como você enxerga a realidade, a maneira que você significa, ressignifica, distorce a realidade que cerca você, as coisas que você sente sobre o mundo quando o mundo acontece com você, ou seja, a maneira como você pensa sobre as coisas que acontecem. Porque, só saindo do roteiro aqui, a maneira como você enxerga o mundo não é necessariamente a realidade. Você é escravo dos seus sentidos, não são só cinco sentidos. A última vez que eu vi, a gente tem mais de 20 sentidos, se a gente for parar para pensar nos sentidos de temperatura e por aí vai. Tá me entendendo? Então, a maneira que o seu cérebro pega todos esses conteúdos que nunca passam pelo seu consciente e ele transforma isso em opiniões, tá me entendendo? É muito curta. Tipo assim, você. É uma parte muito pequena do seu cérebro. Se você for lá para a psicologia, você tem lá que você é o ego, né? E eu já vi Suzana Herculano, se eu não me engano, falando sobre isso, que você, tirando todas as partes que o cérebro faz, o que sobra é você. Você é aquela única partezinha que sobra depois que o cérebro controla a sua resposta. Pessoal, um adendo. Não é que você é só a parte consciente, você é, como eu digo mais pra frente nesse vídeo, você é todo o seu corpo. Você decidiu não mover o seu braço, faz parte do consciente. Mas isso não tira o fato de que o seu cérebro, apesar de falar desse jeito, é você. Você que percebe o seu cérebro, beleza? Respiração, faz você digerir a comida, circulação sanguínea, faz todo o trabalho de manutenção do seu corpo. Você é aquele restinho, aquele rebarbo da panela, sem tirar a importância do nosso eu, da nossa sensação de estar vivo, na nossa sensação de ser consciente. Mas é interessante notar isso, que as opiniões que a gente tem do mundo é um resultado do que a gente interpreta, não do que está realmente acontecendo. Por isso que a ciência está aí para meio que tentar tirar o humano da equação e tentar analisar objetivamente as coisas que acontecem. Não é sempre fácil, e é pior ainda quando as coisas que acontecem de forma objetiva fogem da intuição humana. Ou seja, você tem que acreditar que a Terra é redonda, mesmo se você olhar para todas as direções, é praticamente um plano, né? Na sua vida cotidiana, você não vai pegar um balão e vai voar, ou você vai pegar um foguete e vai lá para a atmosfera, tá entendendo? Então, você acredita que os anos que a gente vem desenvolvendo esse novo conhecimento fazem algum sentido e não vale a pena jogar para fora e acreditar no que você vê.
Entendeu? Ou seja, a gente conseguiu chegar num ponto onde a gente não necessariamente acredita no que a gente vê. A gente acredita no que a gente pode até chegar a acreditar no que a ciência, do que a gente vê, mas a partir do momento onde eu consigo explicar cientificamente o que você está vendo, o que você está sentindo e etc e tal, você passa a agora eu sei, independente do que eu sinto, eu sei, então eu posso ignorar o que eu estou sentindo. Beleza? Voltando ao script. Então eu estava falando sobre revisão, que é uma das primeiras coisas que a gente, quase que de forma intuitiva, a gente aprende na escola. O problema é que quando falamos de realmente aprender alguma coisa, ou seja, trazer aquilo para nossa mente, a forma como a gente enxerga o mundo, esse negócio de revisão antes de algum momento perde um pouco da força. Não que seja algo inútil ou parecido com isso, eu ainda recomendo que você faça a revisão e ela é super poderosa. E até estruture bem os períodos de revisão, tipo, crie um sistema de revisão para você, que é o que esse vídeo aqui vai te ajudar a fazer, mas essa revisão pura e simplesmente de você pegar o que você copiou, pegar o livro, pegar suas anotações e passar por ela, a gente vai meio que dar uma up, né? Dar uma otimizada nesse lance da revisão. E aí, nesse vídeo, você vai entender um pouco mais como você pode fazer isso. E os outros vídeos da série também vão te ajudar demais nessa sua jornada, ok? Mas aqui eu vou falar sobre o conhecimento para o longo prazo. Os pensamentos de algum filósofo que você quer implantar, acimentar na sua cabeça, a fluência de algum idioma. If you wanna speak English, for example, you need to acquire that language and make that language a part of repertoire that you have. Se você quiser realmente aprender um idioma, você precisa pegar as palavras, as estruturas daquela língua e fazer aquilo ser parte do seu repertório e ser algo que acontece no momento certo. Então, quando você vê alguém e começa a falar com você em inglês, você vai ser capaz de simplesmente começar a conversar com a pessoa em inglês ou no outro idioma que você escolher. Tá entendendo? Ou seja, você adora comprar bolsas e você sentou do lado de alguém no ônibus e a pessoa tinha uma bolsa bonita. E você simplesmente começa a puxar papo sobre a bolsa e do nada vocês estão conversando, que é praticamente uma outra língua, a língua das bolsas, digamos assim. E aí, nesse exemplo, você já percebe que o conhecimento não é algo necessariamente que você vai ser testado no futuro, é algo que você adquire através das suas experiências, através do seu estudo, mas que não, você não sabe exatamente qual é o momento que a realidade vai te cobrar. Realidade sendo aquilo que a gente vê à nossa volta, ok? Então você nunca sabe, terça-feira, dia 21 de outubro, vai ter a prova da bolsa. Você tem que ter esse conhecimento. Você não sabe. Você viveu e chegou lá no momento que totalmente aleatório e aconteceu a situação e você estava preparado, beleza? Mas você estava preparado porque você quis, né, aprender sobre aquele conceito e fez parte da sua vida de alguma forma. De 1880 a 1885, Hermann Abguss, esse cara da foto, fez um experimento onde tentava descobrir qual era a taxa de retenção de palavras sem sentido conforme o tempo passava. Deixa eu sair do script aqui porque é difícil entender quando eu simplesmente falo taxa de retenção de palavras sem sentido conforme o tempo passava. Mas basicamente o que ele estava tentando fazer era, ele tinha lá uma taxa, 10 palavras sem sentido, eu li as palavras, coloquei as palavras de lado, deixa eu tentar me lembrar dessas palavras. Eu consegui duas, então é 20% eu consegui. 20% eu consegui me lembrar, tá entendendo? Taxa de retenção é o quê? É a quantidade de coisas que você consegue se lembrar de uma determinada quantidade. Eram 10, você lembrou de duas, 20%. Eram 100, tá me entendendo? É assim que funciona. Conforme a outra variável disso que ele está falando, e ele vai elaborar uma equação depois, é a quantidade de tempo que passa. E aí, num próximo vídeo, quando eu falar para você sobre a repetição espaçada, que você já deve ter uma ideia, já deve ter ouvido em algum lugar, se não ouviu, não tem problema, aqui no vídeo eu vou te explicar, você já sabe o seguinte, que essa variável da taxa de retenção com o tempo está lá naquela curva do esquecimento,
naquele gráfico da curva do esquecimento. Porque é lá naquele gráfico que fica claro para você que a informação que você aprendeu num determinado momento, a partir de certo, de um X de tempo, ela vai decair, você vai esquecer. E se você fizer algum tipo de ação para recordar, para recuperar essa informação, você vai meio que fazer esse gráfico subir novamente e voltar para o tempo, para a quantidade que você já tinha ou próximo dela dentro da sua cabeça. Basicamente, o que ele fez era pegar algumas cartas onde nelas estavam alguns grupos de palavras. Ele então lia e tentava recordar e via em quanto tempo ela ficava na cabeça. E quando ele esquecia totalmente aquela mesma informação, ou ainda quanto tempo levava depois de rever uma dessas cartas para esquecer o conteúdo. Ou seja, ele pegava a carta, lia, colocava de lado, e aí ele, depois, sei lá, de uma hora, de 10 horas, ele voltava e pensava se ele ainda se lembrava da informação. Se ele não se lembrava, ele vai lá e marcava. Mas aí se ele recordava da informação, ele colocava, ó, passou 5 horas e eu ainda me lembro. Aí ele parava. 10 horas depois, passou 10 horas e eu ainda me lembro. Ah não, passou 10 horas e eu me esqueci. Beleza, aí no próximo teste, talvez ele olhasse novamente a carta em 7 horas para ver se ele ainda se lembrava. E detalhe, não é a mesma carta, são cartas com letras aleatórias tipo E, D, I ou F, J, não sei o que, entendeu? São letras aleatórias que não fazia necessariamente sentido algum. Ou seja, o cara estava tentando ver os limites da memória e como a gente poderia aumentar esses limites e desenvolver. E o que ele concluiu desse estudo todo? Bom, estudante, eu não vou aqui tentar bancar uma de psicólogo e falar que eu entendo a porra toda que esse cara criou. Mas o que eu pude entender do que eu li, eu coloquei aqui, eu li o Wikipedia, eu pesquisei um pouco, tem algumas referências aí embaixo, e aí você pode meio que analisar lá. Se você quiser, se você se interessa por esse conteúdo como eu me interesso, quiser começar uma discussão, tem lá o nosso grupo de discussões no WhatsApp, que eu vou colocar o link aí na descrição para você iniciar um papo legal com mais de 70 pessoas que curtem conversar sobre como adquirir mais conhecimento. Ok, estudante? O que concluiu o Abigail? A sua hipótese era que a velocidade de esquecimento de alguma coisa dependia de diversos fatores. Ou seja, não era, ó, resolva isso daqui que você vai ser o gênio da memória. Não, não era exatamente isso. Várias coisas influenciam se você vai se lembrar ou não de uma informação. Por exemplo, se o material é mais difícil para você, você teve lá uma dificuldade, ó, eu fiquei doente e não fui para a escola nos primeiros 3 anos de escola, e aí agora eu tenho que pegar essa informação novamente. Matemática, por exemplo, vai ser difícil para você, talvez, né? Ah, eu procrastinei o semestre inteiro e agora eu tenho que fazer prova de álgebra linear e tô tentando recuperar a informação. Vai ser mais difícil para você, porque você não se preparou, porque você não fez o trabalho, ok? Então, se o material é difícil para você, você vai ter dificuldade de se lembrar dele. O que esse material significa para você também vai determinar se você vai se lembrar dele mais ou menos. Então, se você é uma daquelas pessoas, eu já fui desse tipo, que fala, ah não, eu sou mais de humanas, eu não aprendo exatas, eu não aprendo física, eu não aprendo química, eu não aprendo matemática, porra nenhuma. Esse tipo de pessoa que cultiva nela mesma um mindset fixo, que acredita que as habilidades são fixas e não há nada que possa ser feito para elas serem desenvolvidas, essas pessoas ficam fixas e meio que voltam para trás e não conseguem desenvolver nenhuma habilidade, ou pelo menos aquela habilidade onde ela tem a mentalidade fixa, ok? Então, se você tem isso, começa a utilizar das afirmações e fazer dessas afirmações um hábito para você meio que mudar um pouquinho a forma como você enxerga a vida, ok? Mindset de crescimento, pesquisa isso daí, tem vídeos aqui no canal. Joia? E vê aí na descrição também que, se eu lembrar, eu coloco aí para você. Se eu não lembrar, me lembra na descrição aí que eu boto lá. E se você tá com estado mental bacana, ok? Se você, ah não, você tá apanhando de algum familiar, você tá sofrendo bullying na escola, entendeu? Alguma coisa difícil tá acontecendo. O Jordan B. Peterson fala que se você estiver sofrendo por ser justo, ou seja, o pior tipo de injustiça é punir alguém por ser justo, entendeu? A pessoa é boa, você pune ela por ela ser boa, ou seja, que foda, né? Muito fodido isso, muito messed up, né?
É que não tem nada a ver com vídeo, mas tudo bem. Seu estado mental também vai influenciar se você tá lá naquele momento, vai se lembrar da informação, se você tá dormindo bem, ok? Se você tá dormindo bem, se você tá se exercitando, se você tá se nutrindo, ou seja, são todos os fatores do desenvolvimento pessoal, psicológico e físico que meio que influenciam de uma forma ou outra, porque você é um sistema, né? Eu vi um Roda Viva da Herculano, que é uma neurocientista do Brasil, famosa pra cacete. E ela falou que tinha um cara lá fazendo perguntas sobre onde é que está a consciência? Consciência está lá na sua cabeça? Consciência é o seu cérebro? Se eu tirar o cérebro, onde é que fica? Onde é que está eu? Blá blá blá. E aí ela falando com o cara que não, você é tudo. Ou seja, você é o seu cérebro, você é os seus braços, você é todas as partes que compõem um corpo humano. A sensação de consciência é uma pequena parte, e no subconsciente ele meio que controla todas as automações do nosso corpo, mas isso não muda o fato de sermos tudo isso. Eu lembrei de Zorra Total agora. Tudo isso. Tá me entendendo? Então, essa ideia de você vai ser o melhor programador do universo, mas você vai só comer fast food e tomar energético porque você precisa ficar acordado 24 horas por dia, só vai dormir nos finais de semana. Isso vai te matar, entendeu? O Leandro Karnal, ele fala que o segredo para curar e para não ter Alzheimer é você se alimentar de bacon todos os dias. E aí por quê? Porque quando você tiver. Aí ele fala bacon e outras carnes gordurosas lá. Porque quando você tiver 35 anos, você vai ter um infarto fulminante, você vai deixar esse planeta e você não vai ter a doença da velhice. Tá me entendendo? Ok. Depois ele criou a hipótese que a taxa de esquecimento entre as pessoas não era muito diferente entre si. Ou seja, vários fatores influenciam a minha memória e vários fatores influenciam a sua memória, mas. Se eu estudar uma coisa e você estudar essa mesma coisa, o que vai influenciar se eu vou me lembrar mais ou menos é muito pequeno, ok? O que influencia mais, se a gente usar a regra do Pareto lá, 80% do que eu vou me lembrar é por causa de duas coisas que o Abigails fala e que eu vou te falar nesse vídeo daqui a pouquinho, fica aí. E os 20% é as outras coisas. É estado mental, se você está dormindo, nutrindo, fazendo exercício, você está. Contribuindo para a comunidade, como eu estou contribuindo aqui no YouTube, e você no seu trabalho, e a Joaninha no trabalho dela, tá me entendendo? Então a conclusão que ele chegou é que para melhorar, presta atenção nisso, e se você quiser, pegue uma caneta, pegue um papel e anote isso aí. Ele concluiu o seguinte: que daria para melhorar a performance do estudante, de qualquer estudante, incluindo melhores representações mnemônicas durante o aprendizado. E aqui eu já falo para você o seguinte: pegue dois livros e coloque na sua lista de livros para ler esse ano. Supermemória do Alberto Delisola e o Direto ao Ponto do Anders Ericsson. Esses dois caras falam sobre representações de memória. O Anders Ericsson fala sobre a representação representações mentais, que são a forma como você enxerga o exercício que você vai fazer, e você utilizando da representação mental, você consegue meio que modificar a forma como você enxerga aquela coisa, e aí você consegue literalmente, utilizando prática deliberada, ficar super focado para ir lá e fazer o trabalho. Okay? Então, a representação mental é parecido com modelagem. Se você já viu alguma coisa sobre PNL ou esses caras que fazem palestras motivacionais, eles costumam falar sobre essa modelagem. Você vê uma pessoa que você gostaria de ser, ou pelo menos você gostaria de ter uma habilidade que ela tem, você gostaria de falar de uma forma que ela fala, você gostaria de se portar da maneira que ela porta, de ter a confiança de que ela tem. Tá me entendendo? E aí você analisa essa informação que ela fornece através do output dela, através de como ela é, e aí você vai pegando alguns beats. Ah, quando ele está no centro do palco, a voz dele fica um pouco mais grave. E aí ele olha para os olhos das pessoas, e ele é muito articulado com as palavras, e ele move os braços
para ele fazer o ponto dele, e ele não move os braços aleatoriamente, ele pensa no que ele vai fazer e ele move os braços para. Tá me entendendo? Então, é você modelar o comportamento de alguém, e essa ideia ela é muito parecida com essas representações, que é a forma como a coisa é. Mnemônicas lembra a gente lá do Palácio da Memória, que é basicamente o seguinte: a ferramenta que não pode faltar no kit do estudante, qual que é? É mnemônica, cara. Eu mostrei para você uns vídeos atrás aí que, eu tô tentando lembrar uma fórmula. Eu tento lembrar, boto na porra do Anki, eu sempre esqueço. Tá lá o flashcard front, qual que é o prefixo de 10 já não sei no quê. Aí eu penso no macaco cagando uma cereja em cima, tá me entendendo? E aí eu peguei essa imagem, que é uma mnemônica. É você transformar uma coisa aleatória, uma coisa é difícil de você pensar nela, porque, tipo, é um número. Beleza, é um número. E daí? Se ele, não tem história, é um porra do número. Aí o que que você faz? Você transforma nesse número em uma história. E uma história é muito mais fácil de lembrar. Se você criar uma associação entre os números, e cada número ser um personagem, e aí você lembra do primeiro personagem que está ligado de alguma forma com o segundo, com o terceiro, com o quarto, você lembra de todo o número. Qual que é a diferença? É que o seu cérebro, ele é construído para o storytelling. As pessoas mais famosas do mundo são reis e rainhas do storytelling. Okay? Jesus Cristo era o rei do storytelling, o Buda também, e esses caras todos aí que a gente ouve falar. Leia os livros lá de biografia, que você vai entender um pouco mais sobre esses caras. Ele também hipotetizou, e eu não sei se essa palavra existe, eu até pesquisei, mas hipotetizou, hipotetizar, ele hipotetiza e o hipotetiza, mas entenda, tem a ver com hipótese, ok? Ele elaborou uma hipótese sobre quais seriam esses treinamentos. Como assim esses treinamentos? É o seguinte: representações mentais é um nome guarda-chuva. Dentro do guarda-chuva tem várias outras coisas. Então, eu até peguei quatro aqui, que vão ser as que eu vou focar aqui no canal Autodidatas Academy, nessa nova fase: mnemônica, leitura eficiente, técnicas de concentração e anotações. Segundo o Abigail aí, as quatro são os pilares do estudante eficiente. As quatro. Vou repetir: mnemônica, leitura, técnicas de concentração e anotações eficientes. Eu já criei um curso de anotações eficientes, muito bom. Então esperem aí os outros cursos sobre memorização, leitura dinâmica, acelerada, inteligente, qualquer outra coisa que você quiser colocar no meio, e técnicas de concentração que eu vou estar criando eles, e com sorte vocês virarão os meus queridos alunos, ok? Então é o seguinte. Ele também hipotetizou sobre quais seriam esses treinamentos, e eu já te falei os quatro. Mas agora é importante que você saiba que a mnemônica, em sua visão, na visão do Abigail, servia para eliminar essas diferenças que existiam entre os estudantes. Então lembra que eu falei que, apesar de vários fatores influenciarem se você vai se lembrar ou não da informação, 80% do que você vai se lembrar é determinado pelas representações mnemônicas que você usa durante seu aprendizado. 20% são as outras coisas, são as coisas mais fisiológicas ou psicológicas que estão lá acontecendo na sua vida em paralelo e que você não necessariamente tem controle sobre o que está acontecendo na sua vida. Beleza? E aí a gente chega numa próxima parte aqui desse vídeo, onde eu vou falar como melhorar a sua memória. Como melhorar a sua memória, ok? Como melhorar a sua memória? Primeiro, treinar a sua memória é o que aumentará a sua performance nos estudos, ok? Então, a ideia aqui é que o primeiro passo para ser um estudante foda, para ser um estudante eficiente, para ser um estudante que tem os resultados que ele almeja ter, você precisa da sua memória treinada, ok? E como são várias coisas diferentes, faça o máximo que você puder. Escolha um momento no seu dia para você fazer, saindo do script aqui, que é um tema de um próximo vídeo, mas, cara, você precisa pensar de uma forma produtiva. Ah, minha memória é ruim. Joia, beleza. Agora, como que eu vou treinar ela? Quanto tempo eu vou treinar ela? Beleza? Cria um plano de ação. Cria um plano de ação. O que que você vai fazer segunda e terça e quarta? Como é que você vai analisar
se depois das ações que você fez, teve algum resultado positivo. Aquele lance, algumas mulheres assistem meu canal e eu agradeço demais vocês por assistir. Você começa uma dieta e você não sabe necessariamente se essa dieta vai te dar um resultado positivo. E aí você faz a dieta, faz por um período, e aí por você se sentir mais magra, você acredita que a dieta funcionou. Ou talvez se sentir um pouco mais inchada, e aí você acha que a dieta não funcionou. Mas imagina uma coisa: se você já sabe qual que é a dieta ou o que você vai fazer, e você cria lá, simples, uma planilha dizendo dia 1, 2, 3, 4, 5, até o dia, sei lá, 30, que é quando você vai acabar essa rotina de dietas. Você faz, digamos que você faça certinho, não tem problema de procrastinar, nem nada do tipo, você vai lá e faz. Beleza. Como que você vai saber, ou melhor, quais serão as métricas que você vai utilizar para analisar se essa dieta funcionou? Aí você pode me perguntar: como eu defino quais são as métricas? Vai ser também um tópico para um próximo vídeo. Pessoal, eu sempre vou falando vai ser um tópico para o próximo vídeo. Eu estou esperando que alguns de vocês coloquem nos comentários isso que eu estou falando durante o vídeo, que eu posso me esquecer. Por quê? Porque isso vai ajudar pra caramba tanto o canal aumentar o engajamento, quanto para mim saber qual que é o conteúdo que é mais útil para você. Beleza? Então conversa comigo. Então é o seguinte: como que você define quais são as melhores métricas? Dependerá do seu objetivo. Digamos que você queira perder massa fat, né? Massa gorda, ok? Aí você sabe qual que é a sua massa gorda agora, seu índice de massa agora? Beleza, digamos que você saiba. Joia. Então você quer perder quantos por cento? Quantos quilos? Vai lá, blá, blá. Ah, eu quero perder tanto. Beleza, vou começar a dieta hoje, dia 1. Joia. Aí você vai se medir como? Vai se medir todos os dias, vai se medir toda semana. Eu recomendo toda semana, todo dia, vai te dar uma ansiedade do caralho. Toda vez que você vai comer alguma coisa, você vai pensar: ah, não vou comer não, por causa que eu tenho que medir, eu tenho que estar dentro do padrão que eu defini. Então faz uma vez por semana que isso já resolve. Ou uma vez a cada 15 dias. E aí depois dos 15 dias você vê: resultado é positivo? É. Você não está miserável, ou seja, você está passando fome? Não, beleza, então vamos continuar ou vamos fazer alguma modificação? Fez modificação? Tá me entendendo? É uma coisa que você constrói, você meio que não pega uma fórmula pronta. Você pega a fórmula pronta, ok? E você analisa a fórmula, aplica no seu dia, vê o que funciona, vê o que precisa ser torcido e mexido, e aí você cria uma coisa nova que é só pra você. Lindo, não? Então vamos continuar. Como que você treina a memória? A memória é o que vai fazer você ter uma performance foda, uma performance boa nos seus estudos. Os dois pontos para treinar que o Abingirls recomendou são o seguinte: o primeiro é a capacidade de criar boas representações mentais, ok? Essas representações mentais são os mnemônicos. Então anota aí, os mnemônicos. Eu preciso focar nos mnemônicos, eu preciso treinar meus mnemônicos. Blá, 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 mnemônicos. Mnemônicos, ok? Bota na sua parede, mnemônicos. Dois, repetição baseada em recordação ativa. Porra, Adriano, que é isso? Você vai repetir, né? O estudo. Então, digamos, você criou um mnemônico de alguma fórmula matemática, ou você pegou um conceito de biologia, alguma coisa assim, e criou um flashcard. Joia! Aí você vai repetir o olhar nesse material. Você vai repetir a revisão desse material. Mas você não vai simplesmente repetir de novo e de novo e de novo e de novo até não poder mais. Então, essa é a repetição baseada em recordação ativa. É a repetição que você vai criar o conteúdo, você vai fazer as suas anotações. Depois de fazer as anotações, você precisa revisar essas anotações, mas de forma espaçada. E as anotações que você vai criar não serão as mesmas. Isso é importante. Não serão as mesmas que você revisará, ok? Elas serão o quê? Elas serão mecanismos de recordação ativa. Por exemplo, você tem um flashcard. E aí tem aqui: quais são os planetas do sistema solar? Ok? Quais são os planetas do sistema solar? Isso é um flashcard de recordação ativa. Talvez, quando você estudou, você tenha anotado.
O sistema solar faz parte da galáxia XYZ, a Terra tem não sei quantos por cento de água, e ela circula no Sol, não sei o que, não sei o que lá, anota, anota, anota. E aí depois, em algum momento das suas anotações, você escreve: o sistema solar tem tantos planetas, e a Terra está na posição tal, e aqui está um desenho bacaninha sobre mais ou menos como é lá em cima. Beleza? Aí, na hora de revisar esse conteúdo, você vai ler todo esse texto e vai ter aquela sensação mágica. É uma sensação linda quando você lê o conteúdo que você mesmo criou e acha que sabe aquela merda. Ou seja, você tem aquela sensação assim: cara, eu sou inteligente. Porque você lê, entende. Mas isso é sensação de familiaridade. Você não necessariamente sabe daquele conteúdo. Eu sempre fico mais ativo na hora de falar isso, porque eu preciso que você entenda disso. Você criou, ó, o roteiro que eu tô lendo para esse vídeo, não necessariamente eu me lembro de tudo que tá no roteiro. Agora eu tô fora do roteiro, exatamente, mas eu não lembro necessariamente sobre todo ele. Para me lembrar, eu teria que ser capaz de deixar o roteiro de lado, pegar uma folha e escrever todos os tópicos desse vídeo, e aí você poderia dizer: ó, esse cara lembra, ele lembra do conteúdo desse vídeo. Mas não necessariamente. Eu posso até comentar dos tópicos separados, mas eu não lembro do raciocínio que eu utilizei para resolver o problema de explicar um conteúdo um pouco mais difícil, um pouco mais complexo para vocês, ok? Que foi até difícil para mim entender a porra do negócio. Tá me entendendo? Então, cuidado, escreve aí. Se você está anotando alguma coisa, escreve: cuidado com a sensação de familiaridade. Cuidado com a sensação de familiaridade. Ela é aquela coisa que vai massagear o seu ego, mas não necessariamente vai te dar um 10 na prova. Mas não necessariamente vai fazer você se lembrar da informação quando você estiver na frente do palco e o seu PowerPoint só tem uma imagem e você precisa se lembrar do que está por trás daquela imagem e você não tem texto, não tem porra nenhuma para te auxiliar. Beleza? Então não passa vergonha e cuidado com a sensação de familiaridade. Se você está, até agora, presente nessa aula, coloca aí nos comentários para mim o minuto dessa aula, por favor. Por quê? Porque eu tô vendo que a taxa de retenção dos vídeos que eu gravo, elas vão caindo naturalmente à medida que o vídeo fique cada vez mais longo. Então o que eu preciso saber de você, meu lindo e querido estudante, é o seguinte: quanto tempo você acha que é bom, que vai funcionar, tempo de vídeo aqui para o canal Autodidatas Academy? Esse tempo vai ser o meu alvo quando eu estiver produzindo conteúdo, porque se deixar para mim, eu falo durante horas e horas e horas e ninguém está afim de ouvir conteúdos repetidos várias e várias vezes de formas diferentes, correto? Então me ajuda aí. Os mnemônicos são basicamente a transformação de ideias abstratas em algo mais concreto. Colocando de outra forma, é a transformação da informação em uma imagem. Então você tem uma imagem, você tem uma informação qualquer. Ah, qual que é a lista de compras de hoje? Tem 50 itens na sua compra, eu quero memorizar todos. Beleza, vou usar o Palácio da Memória. O que é o Palácio da Memória? É um mnemônico. Tá beleza? Então, conheci uma guria linda numa festa. O nome dela é... É um nome russo, Kun, né? Um pouco de japonês. E aí você quer lembrar o nome daquela, aquele nome. Aí o que, que você faz? Você cria um mnemônico, sei lá, com a primeira letra do nome, ou com a primeira frase, ou com alguma coisa que rima com aquela palavra. Tá entendendo? Tudo que eu tô falando aqui é um mnemônico. Rima é mnemônico, acrônimos e por aí vai. Beleza? Então deixa eu te perguntar uma coisa. Quando você pensa no símbolo de paz, pensa aí agora, símbolo de paz, qual é a imagem que vem na sua cabeça? Símbolo de paz. Paz. Qual que é o símbolo? Isso aqui é o símbolo do Bob Marley, eu sei, mas... O símbolo que vem na nossa mente é o símbolo da coruja. Não, né? Mas é o símbolo da... Ah... É o símbolo da andorinha ou da pomba, não é verdade? É aquela criaturinha lá que voa, que é branquinha e tudo mais, que dá doença, que tá cheio de piolho,
Beleza? Aquele é o símbolo da paz nossa, a pomba. Joia? Você pensa numa pomba, não é verdade? Porque a maioria das pessoas pensa numa pomba. Provavelmente é a mesma coisa quando você está pensando em conceitos mais abstratos como o amor. Pensa em amor, qual que é a imagem que vem na sua cabeça? Né? O coração. Violência, talvez, um revólver. Concentração, para mim é sempre assim. Olhos esbugalhados assim e os dedos aqui, ó. Isso para mim é concentração. Beleza? Olhos esbugalhados. E por aí vai. Você pode criar, no momento que você está estudando alguma coisa, você cria a imagem. A repetição espaçada vem das descobertas do próprio Abingos. Ele acreditava que quando você revisava a informação, depois de já ter visto ela uma primeira vez, o tempo que você levaria para esquecer dela aumentaria. Seguindo essa lógica, se você revisasse essa informação um pouco antes de esquecer, você aumentaria ainda mais o intervalo de tempo até o esquecimento. O objetivo da repetição espaçada é hackear a velocidade da taxa de esquecimento das informações estudadas. Então, você entendeu alguma coisa? Eu tentei fazer essa frase um pouco didática, mas a ideia aqui é o seguinte, você revisou, você pegou lá um conjunto de palavras lá e revisou agora, ou um conceito, você revisou, beleza? Deixa eu te perguntar, quanto tempo você levaria para esquecer dessa informação? Tá entendendo? É um mindfuck, é uma coisinha um pouco diferente. Quanto tempo? Ah, digamos que você fale 24 horas. Ah, 24 horas eu esqueci. Por quê? Porque eu tô falando com você sobre aquele mesmo assunto e você só tem uma breve impressão de já ter se lembrado, de já ter estudado isso. Ah, que isso era o tópico da palestra de ontem. Ah, isso eu vi no Nerdologia da semana passada. Mas aí o que que era mesmo que ele falou? Qual que era aquele número mesmo? Ah, e o que que isso significa mesmo? O que que você aprendeu mesmo? E aí você fica... Tá me entendendo? Você não se lembra da informação. A única coisa que você tem é a sensação de familiaridade. Beleza? Então, estudou uma vez, quanto tempo você demora para esquecer? Segundo o Abigails, se você revisar a informação que você estudou, que você aprendeu, um pouco antes de você esquecer dessa informação, o tempo que você vai demorar para esquecer dessa informação novamente vai se estender. Beleza? Então, por exemplo, você esqueceria da informação em 24 horas. E aí você, sabendo disso, porque você viu esse vídeo, você vai lá e fala, ah, até parece que eu vou esquecer, gastei uma hora da minha vida para estudar aquela merda e eu vou esquecer? Vou nada. Aí você estuda ela, sei lá, com 15 horas, você coloca o celular para despertar e estuda ela novamente. Aí digamos que o espaço de tempo que demorará agora para você se esquecer dela serão 4 dias, ou 5 dias, ou 7 dias. E aí você, já que são 7 dias, vou colocar na agenda. Então daqui 7 dias eu vou revisar você de novo, sei lá, 5 anotações da palestra que você viu. Chegou no dia, você revisou. Aí você revisou e percebeu o seguinte. Bom, eu lembro 5 itens. Eu lembro desse aqui tá um pouco difícil de lembrar, mas eu ainda lembro de alguma coisa. Mas não é aquela informação concisa e clara que tá ali prontinha para ser utilizada. Não. É um pouco mais vazia, é um pouco mais difícil de você articular. Beleza, aquilo dali já é um ponto para você revisar com uma frequência maior, ok? Para você entender um pouco mais sobre ela. A outra você esqueceu completamente, e aí você já sabe que é o seguinte, por algum motivo, aquela quinta parte da informação está mais difícil para você. Talvez você não tenha entendido no primeiro momento, talvez alguma outra coisa tenha acontecido, talvez por falta de repertório, você não tem informação suficiente para construir um conhecimento em cima daquela quinta parte da informação, seja o que for, a realidade é clara. O jogo é claro, você não lembra daquela informação, ou seja, se você quiser que o seu tempo gasto no primeiro momento para estudar e aprender aquela informação não seja jogado no lixo, você vai precisar, quase que obrigatoriamente, a
ou reestudar essa informação, ou reestudar as suas anotações que você fez sobre o tema, ok? Vai ter que fazer alguma coisa para entender melhor isso daqui. Nesse ponto, as técnicas de anotações vão te ajudar pra caramba, beleza? Então, conheça lá o meu curso Anotações Eficientes, que vai te ajudar para isso. Então, nesse exemplo que eu te dei agora, ficou claro, não é verdade? Como é que esse jogo funciona de eu não quero esquecer o que eu estudo, caramba. Eu gasto tanto tempo estudando, estudo 10 horas por semana, 20 horas por semana, 30 horas por semana. E daqui 30 dias eu lembro de 2 ou 3%, segundo a curva do esquecimento, que é um tema de um próximo vídeo, ok? Como é que eu vou ficar ok com isso? Não tem como. Não é verdade? Não tem como você ficar ok com o fato de a maior parte das coisas que você vai estudar, você vai esquecer. Mesmo que você se lembre para a hora da prova, mesmo que você passe 5 anos numa faculdade, você ainda assim, se não fizer isso, se não cuidar dessa taxa de retenção, conforme o tempo vai passando, você manter a barra lá em cima, pelo menos acima de 50%, você vai esquecer, cara. É claro, tem algumas informações que você nunca esquece, que vão fazer parte da sua vida durante todo o período que você tiver aqui na Terra. Mas, você não tem que pegar a exceção e fazer dessa exceção a regra. A maior parte das informações que você for estudar, seja para a sua prova, seja para o seu concurso, seja para o que for sua apresentação, você vai esquecer dessa informação em alguns dias se você não utilizar dela. Tem algumas coisas interessantes também que são, por exemplo, se você utilizar no seu dia a dia, por exemplo, se você trabalhar com essa informação, por exemplo, tô falando por exemplo demais, né? Um advogado que já conseguiu o primeiro emprego, o primeiro estágio, mas ainda está na faculdade, ele vai tender a se lembrar bem mais da informação do que o cara que está só estudando, está se preparando para o concurso, não sei o quê. Tá me entendendo? Por quê? Porque o cara que está trabalhando, ele está fazendo que a informação tenha, olha só, um dos influenciadores, significância para a vida dela, beleza? Não que o outro cara não faça, mas o que eu estou falando é que vários fatores eles vão trabalhar em cima desse lance de se você vai ou não se lembrar. E dois, que você tem controle, tem mais controle, eu já te falei, que é a quantidade de vezes que você repete a informação com o active recall, né, com a recordação ativa, ok? E os mnemônios que você vai utilizar e que eles vão garantir que você transforme a informação abstrata em uma coisa um pouco mais concreta. Tá me entendendo? Então, vamos continuar aqui que tá quase acabando. Então aí na tela você vai ter a imagem da curva do esquecimento. De novo, eu já falei algumas vezes, me desculpa se tá ficando chato, mas vai ser tema de um próximo vídeo, ok? Repetição espaçada é bem interessante e tem uma historinha legal porque ela é em cima de uma apresentação de uma hora, mas em outro vídeo eu vou entrar em mais detalhes nela, beleza? Então é o seguinte, respondendo a dúvida que eu criei aí no título do vídeo, qual que é o melhor tipo de repetição para fixar o conteúdo estudado? E aí você e todas as outras pessoas que vão assistir esse vídeo vão falar em coro, repetição espaçada, com active recall, com recordação ativa, ó, repetição espaçada, com recordação ativa, é uma boa pedida para estudar a reviria, I don't know, ha. Tá me entendendo? Repetição espaçada, recordação ativa, é o que você precisa para estudar na correta medida, ganhar dinheiro como rapper. Nesse ponto você já entendeu como você pode integrar na sua sessão de estudos a repetição espaçada. E já sabe que deve parar de simplesmente repetir como um papagaio a informação de novo e de novo e de novo, não é? Outra coisa que você aprendeu é que a memória é uma das coisas mais importantes que você precisa para desenvolver as suas técnicas de estudos eficientes, para você se tornar esse estudante fenomenal que eu sei que você quer se tornar. Se você não quer se tornar, você não estaria aqui nesse vídeo até no, sei lá, qual que é o minuto de agora? É o minuto 30? Minuto 20? Bota aí nos comentários.
E você sabe também que o treinamento dessas duas coisas é fundamental para você ser capaz de, quando necessário, você utilizar ela na sua vida, seja nos seus estudos, seja na sua vida. Então é interessante, porque as técnicas que te ajudam a estudar de maneira melhor também serão úteis no seu no mundo corporativo, lá nas suas habilidades sociais, na integração que você quer ter na sociedade, entendeu? No respeito que as pessoas vão ter para subir na hierarquia de competência. Então é útil essas técnicas, e elas vão economizar tempo e dinheiro. E a única coisa que você precisa fazer para ter elas no seu repertório, no seu kit de autodidata, você precisa treiná-las. Você precisa desenvolver essas técnicas. Só isso que você precisa. Beleza? Você pode fazer isso por você, não tem problemas, eu recomendo, veja alguns vídeos aqui que eu vou te dar mais dicas, mas você também pode ir e ser um dos meus alunos no curso 7 dias para treinar a memória. Então eu pensei o seguinte: como que o meu estudante pode ter o máximo de resultado se ele realmente estiver engajado em desenvolver a memória dele e já saber como que ele pode fazer para treinar essas habilidades? O que eu poderia fazer? Tinha que ser uma coisa rápida, tinha que ser uma coisa de qualidade e tinha que ser um treino. Ou seja, não é um curso onde você vai aprender o que é memória, blá blá blá. Você vai entender o que são as técnicas e vai receber os exercícios. Okay? E você vai estar dentro de uma comunidade de pessoas interessadas no mesmo objetivo que você. Um objetivo genérico de melhorar a memória, de ter uma memória boa, de treinar os mnemônicos. E aí você vai conseguir conversar com essas pessoas, ver como eles estão utilizando, ok? E esse é o primeiro curso da série que eu vou criar sobre como treinar a memória. É um teste, eu tô querendo saber de você se você realmente tem esse objetivo de treinar a sua memorização, ok? Nesse treinamento de 7 dias, ele é em vídeo e eu vou guiar você no passo a passo dessa estratégia, dessas estratégias. E no final desses 7 dias, você vai ser capaz de desenvolver o hábito de memorização para o longo prazo, ok? São as técnicas iniciais, mas são técnicas super úteis que você vai conseguir utilizar a partir do momento que você entender. Então, se eu explico para você como transformar abstrato em uma imagem, você entende e eu te passo, sei lá, 2, 3 exercícios e você faz, você acerta. A partir desse ponto, você tem a habilidade para fazer isso com todas as pessoas que você conhece, que tem nome bizarros, como Adriano. Não, Adriano é bonito. Como Júnior Jubindo, alguma coisa assim. E também se lembrar daquela fórmula cabeluda que está te incomodando porque você nunca se lembra dessa forma. Imagina só, a fórmula, você está repetindo, criando musiquinha para tentar se lembrar, e por algum motivo ela, você virou pro lado, ela caiu do seu ouvido. Aí agora você faz o quê? Você cria uma imagem, igual aquela do vídeo que eu gravei um tempo atrás. E por causa disso, em 5 segundos você ainda se lembra, em 1 hora você ainda se lembra, amanhã você ainda se lembra, 1 ano daqui pra frente você ainda se lembra. Por quê? Porque você entendeu como funciona a porra do negócio, como é que você utiliza e como que pode fazer desse negócio, dessas técnicas, e essa é uma palavra linda, um hábito. É isso que é o objetivo final desse primeiro treinamento. Você vai criar um hábito de treinar a sua memória. 5 minutos, 10 minutos, 30 minutos, whatever. Crie esse hábito, stick with it. Gruda nele, fica com ele e vai ser só alegria, ok? Então conheça o treinamento, vai ter um link aí na descrição, você pode entrar e ver mais ou menos como é que funciona, quais são as estratégias, ok? Então, estudante, referências estão aí na descrição, esse vídeo vem acompanhado de um post
Você pode ler lá no blog e no post vai ter a separação bonitinha. Você pode estudar melhor, ok? Leia as referências se você, como eu, gosta desse tipo de conteúdo e quer meio que aprender melhor. Talvez você tenha uma criança, ou duas, ou quem sabe cinco, né? E você quer que esses caras sejam super inteligentes e que tenham um mindset de crescimento e blá blá blá. Então esses conteúdos também vão te ajudar a meio que estruturar uma rotina de estudos para suas crianças, ok? Então, é inglês a maioria deles, mas aprenda inglês. Por esse vídeo é isso. Continue o quê? Estudando e mais o quê? Aprendendo. E nos vemos no próximo vídeo. Foi um prazer. Tchau, tchau.